Fala, pirralhos! Tudo bem com vocês? Meu nome é Berenice, mas vocês já me conhecem, claro. Vocês sabem o que é uma árvore genealógica? Não? Ai, que tolice. É um desenho das pessoas de uma família e as ligações entre elas. E hoje eu tenho orgulho de apresentar a vocês a árvore genealógica da família Leal, a fenomenal. Na minha opinião, deveria se chamar Bizâncio Vega, mas tudo bem. Tudo começou com o meu tataravô Bartô Leal e a minha tataravó Berta. Sim, ela não é a minha bisavó. Eu também fiquei chocada com essa informação. Foi por isso que eu tive que estudar a minha família pra tentar entender essa confusão toda. Minha mãe chamava a Berta de Biza e eu só copiei. Deveria ter sentido que tinha algo errado por aqui. Bom, Bartô e Berta se casaram, e isso foi muito antes da Biza Berta ficar presa no quadro, né? Maldita Zezê! Enfim, logo depois, eles tiveram um filho, o meu biso, Leon Leal, que por sua vez casou com Leôncia Leal, e tiveram a minha querida tia-avó Leocádia e o meu avô Leonel. Eu sei que os nomes parecem todos iguais, é um costume entre os bruxos. Afinal, os sobrenomes são tão ordinários. Então, criamos algo que diferenciasse nós de vocês. A tia Leocádia é também madrinha daquela dama que se acha um máximo. A Mila, sabe? Ai, sério, gente. Me diz como a minha tia foi ser madrinha de uma garota que demorou tanto tempo pra destransformar a mãe planta. Se bem que... até que ela é bem divertida. Quando estudamos juntas, em Ibigon, ela até deixou participar do seu vlog. Continuando. Dizem que a tia Leocádia é prometida do Teobaldo Trons, o tio Theo. Então precisamos adicioná-lo nessa árvore. E já que estamos falando dele, eu vou ter que mencionar aquele afilhado folgado dele, o Toby. E a sua mãe, uma velha amiga, a Túlia. Seguindo com os Trons. Pelo que eu pesquisei, porque ninguém me conta nada, o Teobaldo tem uma irmã gêmea, a Teodora. E os dois são bisnetos do Dragúncio, que também se transforma em lagarto que cospe fogo e mora no centro da Terra. E claro, eu não poderia deixar de mencionar o primo Ludovico, né? Veio de Melondium pra aprontar aqui no Prédio Azul quando ele virou hotel. Ai, ai, ai. Agora, voltando à família Leal, eu esqueci de mencionar a irmã do meu tataravô. O nome dela é Brígida. E há muitos e muitos anos atrás, ela se mudou pra Melondium. Ela tem uma filha, prima Petúnia, a rainha de Melondium. Ela já até visitou o Prédio Azul e teve a doença do morcego. Ai, ela é demais. Adoro. Quem eu já não gosto muito é a neta dela, Bárbara Ken. Ai, chatinha, sabe? Vocês devem conhecer. Ela já passou aqui pelo prédio antes. Aprontou todas e até me transformou em lesma. Ela é filha da Eleonora. Mas agora chega de falar dessa gente. Chegou a vez de mostrar pra vocês as pessoas mais importantes dessa família. Os grandes comerciantes de Vassoura de Ondion. Minha mãe, Rúbia Bizâncio Vega, filha de Cleonice e Leonel Leal. E meu pai, Rubão Bizâncio Vega. Não é incrível que até os nomes deles combinam? Eu shippo muito esse casal. E é por isso que eles tiveram uma filha incrível, maravilhosa, a melhor feiticeira de todos os sete reinos. Euzinha, Berenice Bizâncio Vega. Agora vocês já conhecem as famílias que realmente importam nesse reino todo. E eu, claro, tenho que dizer que sou a protagonista, né? Eu sei que essa coisa de árvore genealógica é a cara da família real. Mas nós somos a família Leal. E fala sério, né? Quem é a rainha Elizabeth perto de mim, meus amores? Aproveita e monta a árvore genealógica da sua família também. Quem sabe você não acaba descobrindo que faz parte de uma família de bruxos.